E aí galera, beleza? Mano Caco na área para um vídeo de Evoland ou Evoland, eu não sei. Vi na Play Store esse jogo e ele tem uma mecânica muito interessante. Ele é um RPG, ele tem mecânica de vários RPGs, como Zelda, como Legend of Legaia, Legend of Mana, enfim, batalhas em turnos, batalha em tempo real. E eu fiquei curioso e vou trazer uma gameplay dele, beleza? Vamos começar aqui, New Game. Ah, e a proposta dele é você evoluir, você evolui e o jogo evolui também. Engraçado, né? Vamos ver como é que funciona isso aqui. New Game, beleza, ó. Você tem a chave esquerda. Eu tenho que ir pra direita, aliás, a chave direita. Então, tá dizendo que você tem que ir pra direita, né? Agora eu tenho a chave esquerda, obviamente abri o baú da esquerda. Caraca, lembra muito o Zelda do Game Boy Classic. Olha lá, ó. Eu consegui um movimento 2D, olha lá. Eu posso ir para o lado que eu quiser. Então vocês vão reparando que o jogo vai evoluindo comigo, beleza? Vamos então para cima, né? Pelo jeito tem que ir nos baús. Ó, você conseguiu deslizar, né? É básico aqui, ó. Beleza, então vamos lá. Caraca, muito igual o Zelda 2D. Mais um baú, beleza. Agora tem um som no jogo. Tá, não tá tocando nada, mas tudo bem, vamos assim mesmo. Mais um baú. Smooth scrolling. O que seria isso? Você terá algum... Não entendi, dor de cabeça. Tá, enfim. Olha, muito parecido com o Zelda, galera. Ó, conseguiu uma espada. Beleza. Ó, já apareceu o botão de ataque aqui. Ótimo. E aqui, ó, posso cortar isso aqui. Você agora tem monstros. Caraca, que gráfico nostálgico, galera. Lembra muito quando tinha um Game Boy. Ah, agora eu tô ouvindo o som. Eu tinha um Game Boy Pocket, então eu jogava muito Zelda e é muito parecido. Um gráfico bem retrô mesmo. Tu viu os matinhos aqui? Ah, um baú. Peguei uma estrela. Ah, colete todas as estrelas escondidas. Tá, deve ser um bônus, né? Final. Aqui também tem. Beleza. Octarok, Anil, tá, um cartão novo que eu posso. Consegui música, galera. Ó, o jogo agora tem música. Nosso personagem não evoluiu ainda. Ó, tem agora ponto de save, galera. Entendi, ó. Sempre que eu chegar aqui, o jogo salva. Ótimo. Ih, ganhei, ó, 16 cores, galera. Agora foi o Game Boy Color. Muito legal. Até os barulhinhos, cara, imitando o Zelda. Não, beleza. Nada aqui, uma pedra. Alguma coisa embaixo, só que eu não posso chegar lá. Mas por aqui dá. Vou matar esses bichos, parece que eles não dropam nada. Isso aqui. Caraca, morri. Uma porrada só. Outro checkpoint, ótimo. Ah, tá, uma historinha. Depois de séculos de paz, um mal ressurgiu para ameaçar o mundo de Evoland. Você é um dos poucos que sobraram da Ordem dos Cavaleiros do Dragão, no qual tinha um propósito de viajar o mundo ajudando os carentes e combatendo o mal. Aqui diz que por causa dessa paz, eu não tive que fazer nada recentemente. Mas parece que agora eu vou ter muito trabalho. Mas ressurgiu o mal antigo e eu sou um dos sobreviventes da ordem, né, que defendem a terra de Evoland. Então vamos lá. Caraca, tá muito ruim de controlar isso aqui. E galera, ó, agora virou um Game Boy Advance. Não? Tá, mais uma estrela, beleza. Caramba, galera, olha isso aqui.
Ah, agora eu tenho placas. Esse caminho é reservado para aventureiros ágeis. Vou salvar aqui. Não tem nada pra lá, só tem uma pedra. Eu vou por aqui. Ah, agora eu tenho um inventário, ó. Espada, escudo e maneiro. Só que eu não posso interagir ainda. Ah, tem 2 estrelas de 30 já? São só 3 estrelas? E tem um cartão de 23, beleza. Já pra cá eu não posso ir. Tem bicho aqui, parece que é... Ah, beleza. Vou salvar de novo. Só pra evitar surpresas desagradáveis. Ih, Elaga, o mapa... O mapa é muito igual do... Legend of Legaia, se eu não me engano nesse nome. Ah, um baú aqui. Agora eu tenho batalhas de turno. Aqui no mapa agora são batalhas de turno. Ah, tá. Caramba, muito fraco. Ah, tenho 6 HP. Ah, que bicho forte, cara. Vou morrer aqui. Parece que é a moeda deles, galera. E olha lá, modo 7. Maneiro, galera, gostei. O jogo tá evoluindo junto comigo. Vou tentar correr de batalha porque tô bem fraco ali. Ó, cheguei em outro lugar já. Ah, tá. Agora os lugares que eu preciso tem nome. Qual é o nome desse lugar então? Opa, ótimo. Mas tem algum baú por aqui. Ah, tá. Então, quando eu mato monstros, agora podem aparecer baús. Legal. Ih, caramba. Ó, o gráfico agora ficou bem melhor, hein. Ó, botou a música melhor também, ó. Beleza, estão evoluindo. Ah, eu tô numa cidade. Ah, agora eu tenho NPCs. Beleza, vamos ver aqui, ó. Desculpa, eu não falo com crianças. Ah, entendi. O que você tá fazendo aqui? Crianças devem ir para a cama. Tá, beleza. Se você não é um garoto legal, o mal de Kefkas... O mouse da vila de Kefka vão vir te comer. Caraca, que merda. Tá, não posso entrar ali. Tem que interagir, né? Desculpa, não falo com criança, falei com você já. Ah, tem uma criança aqui. É, adultos não são divertidos. Eles sempre reclamam sobre nós crianças. Se eu pudesse comer a semente do crescimento, eu não seria mais uma criança. Mas a semente que eu encontrei caiu bem no poço. Ah, eu vi um poço ali, galera. Eu tô com medo de tentar pegá-la. É muito escuro lá. Ah, então beleza, eu vou lá. Só pra ver se tem alguma coisa pra cá, um baú tem, ótimo. Ah, agora eu posso entrar em casas, ó. Ah, por isso que eu não tava conseguindo entrar naquela casa dali. Ah, agora eu tenho Inkeeper, eu tenho agora atendente. Legal. Só quero dormir, tá, vou dormir. Então eu recupero HP, eu acho. Ah, dá pra salvar, ótimo. Dormir, recupero HP. Beleza. Vamos agora para o poço. Vamos entrar no poço aqui, ver se eu consigo. Cabeçuda na minha frente. Sim. Ó, entrei num lugar secreto. Será que é a semente isso aqui, galera? É. Sim, vou comer. Ah, é assim, ó. Fiquei adulto. Acho que agora os NPCs vão me responder, né? Porque ninguém tava falando nada. Ah, beleza. Ah, um card. Então eu já tenho 2 cards só. Beleza. Ah, tá. Você fala comigo agora? Tá. Eu escutei bastante sons estranhos vindo das cavernas do norte.
Uma garota nos visitou recentemente. Ela é uma amiga sua? Não sei, eu não sei qual garota visitou vocês. Essa porta está trancada. Talvez há algo nela? Provavelmente, né? Vamos ver outras casas aqui. Algo aqui. Shopkeeper. Ah, tá, atendente de shopping. Posso comprar o quê? Poção, espada. Olha, uma espada. Tá, não sei se essa espada é mais forte que a minha. Não vou comprar nada, não. Pega essa net. Não vou comprar nada agora, não, porque já tem uma espada, né? Ué, tem um barril aqui. Tem monstros bastante fortes aqui nas cavernas à frente. Tá. Eu não vou deixar você passar com o equipamento que você tá usando agora. Ah, tem que comprar equipamento. Quem falou equipamento? Essa armadura aqui, ó. Ah, eu não tenho. Tô só com 140. Vou ter que dar uma lutinha. Vou ter que farmar rapidinho, galera, aqui fora. Tá atacando, tirando 10, agora tá com 22 já. Pô, bem melhor. Bem melhor do que farmar. Bom, 100 eu acho suficiente, deixa eu ver. 190. E é o suficiente pra eu comprar armadura e ir pra caverna. Vamos lá. Olha lá, você está equipado. Não, agora você pode lutar contra monstros. Conseguimos acesso às cavernas de cristal. No próximo vídeo, vamos ver o que acontece. Valeu, fui!